crianças, bem-vindo novamente ao canal do Tio Alex. E hoje, a nossa primeira aula, nós iremos aprender uma nota chamada nota Si. É isso mesmo. A nota Si, ela é a última notinha da escala natural. E nós vamos estar aprendendo essa nota hoje, ok? Pega a sua flauta, não esqueça aí do seu caderno, do seu lápis, da sua borracha. Uma aula bem rápida, porque depois você vai treinar. Quando você já estiver dominando a nota Si, você vai para o próximo vídeo, onde nós iremos aprender a nota Lá, combinado? Nota Si, muito fácil. Pega a sua flautinha, tá vendo aí a sua flautinha? Ok? Não sei se o vídeo está muito escuro, mas vamos lá. Pega a sua flautinha, mão esquerda, tá? Posiciona mão esquerda, mão direita segura sua flautinha assim, para ficar mais fácil. Então tá, vira a sua flauta, você vai ver que nós temos um furinho aqui atrás. Esse furinho você vai pegar o polegar, esse carinha, oi, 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 e vai tampar esse furinho aqui atrás, ok? Tampou? Olha que legal, simples, beleza? E segura a sua flauta aqui assim agora, tá? Ó, olha só, simples, nada, né, ó, tampou. E você tá vendo que aqui na frente da sua flauta tem vários furinhos, não é isso? E você vai fazer o quê? Pegar esse seu dedão aqui, que a gente coça a cabeça, e vai tampar esse primeiro furinho, ok? Tampou o primeiro furinho, olha só, aqui pra você ver direitinho. Primeiro furinho. Então, o que, que nós fizemos? Isso aqui, ó. Vai ficar desse jeito. Assopra devagar. Beleza? Novamente. Simples, né? De novo. Ok? Dedão tampou de trás. Dedinho, tampou da frente. E assopra. Não muito forte. E nem muito fraco. Assopra assim, ó. Igual se você estivesse soprando o rostinho de alguém. Não fica legal se assopra forte. Por isso que eu falo assim, tá? Então, ó. Faça isso, faça esse exercício para esse som sair igual do tio Alex. Vamos lá? E é isso. Tá aí nota Si. A primeira nota do nosso curso. Treina ela. Tem que sair esse som, tá? Usando aquele aplicativo que eu pedi para você pedir pro papai baixar aí na sua casa, no seu tablet, que é o Musicate. Está aqui, ok? Está bem aqui. Olha só, está fazendo a nota Si. Ó, o que eu acabei de te ensinar. Ó lá. Várias posições aqui, ó. Ó lá. Tá bom? Nota Si, tá? Quando você baixar esse aplicativo, você vai clicar aqui, vai escolher soprano germânica, coloca aqui na nota Si, aperta a nota Si, ele vai mostrar a nota Si lá para você na sua flauta, ok? Então, obrigado, até a próxima aula, e não esqueça, treinar bastante, treinar bastante! Isso aí, galera! Beijo, tio Alex. Na próxima aula, nota Lá. Capricha aí. Treina a nota Si. Eu quero ver você tocando. Tchau, tchau.